Conheça agora a Obratec Projetos, empresa especializada em projetos estruturais. Projetos e obras já fazem parte da vida de Lúcio há muito tempo. Com o pai, engenheiro civil, ele começou cedo na área e, mesmo tentando desviar o caminho, foi nesse ramo que Lúcio se encontrou como empresário, dando início à Obratec Projetos e Engenharia de Jacareí. Logo que comecei a prestar serviço para arquitetos e construtoras e ali eu vi um nicho de mercado e foquei nisso. A empresa oferece projetos de engenharia estrutural, elétrica, hidráulica e metálica. Tudo com os melhores softwares da América Latina e com a alta tecnologia do conceito BIM, um programa que faz projetos em 3D, com detalhes que eliminam erros na execução e produzem uma lista de material racionalizada, com exatidão de gastos. Com essa modelagem em 3D, a gente consegue fazer toda a compatibilização do projeto. A gente consegue ver aonde o tubo passa dentro da viga, fazer um detalhe naquela viga para poder a execução sair exata. Com mais de 1.500 projetos realizados, a empresa tem profissionais capacitados e treinados para oferecer sempre o melhor, o que é confirmado pelos clientes. Aliás, de olho na qualidade do serviço, foi um cliente de Lúcio que o convidou para a sociedade na Mondec Construtora, que faz prédios residenciais de excelente qualidade. A Mondec Construtora, ela era cliente da Obratec Projetos, né? E, por acaso do destino, né, ela convidou, me convidou, né, o Lúcio Marinho, e também a fazer parte da Mondec Construtora, né, sendo um braço de engenharia para a empresa. O que ficava no papel fez o empresário perceber um nicho no mercado. E agora, além do projeto, a empresa oferece a execução da estrutura metálica para residências ou comércios de toda a região. A estrutura metálica acelera a obra, podendo ser entregue entre 15 a 30 dias, com vãos maiores e mais leves, proporcionando uma redução de 30% no custo da fundação da obra. Os clientes vão ter algumas vantagens, né? Primeiro, dele ter um imóvel dele antes do prazo. Segundo, você não vai ter economia, né? Você não vai precisar tábua para fazer a caixaria, também não vai ter que comprar a própria ferragem, o concreto, vai ter uma redução de custos de caçamba de entulho, a fundação é mais leve também. Oferecer sempre serviços com excelência, com planejamento e qualidade é a marca da Obratec. Temos muitos clientes no litoral, Ubatuba. Temos clientes também em Taubaté, Guará, todo o Vale do Paraíba.